Opa, eu sou Luiz Almeida, vamos arrancar, acelerar, porque o quadro Todo Conceito Motores está no ar. E hoje eu estou aqui na Dalkar, da montadora Chevrolet. E olha só, no Dentro da Lei, você sabia que a partir de 2014 vão ter que vir de fábrica airbags e freio ABS? Segundo as resoluções 311 e 312 do CONTRAN, todos os veículos novos, a partir de 2014, nacionais importados, deverão ter freios ABS e airbags frontais. Desde 2010, as montadoras vêm se adequando progressivamente à medida. E você vai ver agora a festa da ABLA, da Associação Brasileira de Locadora de Veículos, que aconteceu no Brisamar. Eu fiz umas entrevistas muito boas. No último final de semana em São Luís, a ABLA, Associação Brasileira de Locadora de Automóveis, realizou o lançamento do 11º Fórum e Salão da Indústria do Aluguel de Automóveis. Para esse dia tão importante, o presidente executivo da ABLA, João Cláudio Burg, esteve na cidade para fazer a apresentação do fórum, assim como o anuário ABLA 2013, uma publicação especial que reúne todos os números do setor, o que torna o anuário uma referência ainda mais importante para o mercado de locação automotiva. O encontro contou com a presença de vários representantes das locadoras de automóveis que atuam no mercado maranhense e foi organizado pelo presidente da ABLA Maranhão, Romero Rosa. Foram sorteadas passagens para os representantes das locadoras que estiveram no evento para participar do fórum em São Paulo. O presidente da ABLA falou da importância do setor para as montadoras. Veja bem, ele é importante sobre vários aspectos. Primeiro, ele é o melhor veículo para uma montadora em termos de demonstração. Ele é o melhor programa de demonstração de test drive do mundo, porque o cliente paga para conhecer o veículo. Imagine você, um cliente aluga um veículo, fica com o veículo 3, 4 dias, uma semana, e ele testa o veículo, só que ele pagou por isso. Então, para a montadora, é um catalisador. Ele consegue conhecer o produto num curto espaço de tempo, sob o ponto de vista técnico, sob o ponto de vista operacional. Segundo, a par do mercado de varejo, que é a pessoa física que compra um veículo, é o principal cliente de uma montadora. No mundo corporativo, do CNPJ, ou seja, o frotista que compra um veículo junto à montadora, é o principal cliente. Eu entrevistei também Ana Carolina Medeiros, do grupo Taguatu, e ela falou quanto é importante associações como a ABLA. Toda associação ela é extremamente importante para aquela classe que ela representa, porque ela lidera, ela busca, ela proporciona aos associados a melhoria do seu negócio. Então, toda associação, e a ABLA para as locadoras, ela tem uma importância muito grande para os associados e para a própria cidade e a representatividade nacional, por essa busca dessa melhoria constante. E Romero Rosa, presidente da ABLA, falou sobre o evento. Olha, foi uma demonstração de força muito grande, tá? Minha, pelo trabalho que eu venho fazendo na presidência da ABLA aqui no Maranhão, entendeu? Trazendo todos os associados, juntando o associado, entendeu? E que o associado não sabia o que era a ABLA, pagava a prestação, mas não sabia. Hoje ele sabe o que é a ABLA, sabe para que funciona a ABLA, sabe o benefício que a ABLA faz em prol do associado, entendeu? E foi um sucesso o evento. E agora o trânsito muito louco. Olha só que legal, ousadia, olha a perícia. Não vai fazer isso, só se você é tão bom quanto eles. Mecânica para não mecânico com apoio da Estação Fiat. A pintura do seu carro também precisa de cuidados. Preste atenção! A solução para remover manchas é fazer a proteção de pintura, que é um tratamento com resina acrílica exclusiva para conservar e proteger a pintura do seu carro de agentes naturais como sol, maresia e chuva ácida. E além destes benefícios, dispensa o uso de ceras e polimento.
Durante a garantia, há manutenções periódicas para limpeza e manutenção do serviço. Para evitar manchas, é bom não colocar o carro perto de árvores e verificar a pintura semanalmente. E agora, motores da moda. Dicas para sua pele para você que tem 30 anos. A preocupação com a hidratação deve aumentar aos 30 anos. Procure um tratamento que mantenha o equilíbrio da pele, sem aumentar a oleosidade. O mesmo peeling dos 20 anos dá resultados. Os produtos também são basicamente os mesmos. Sabonetes e hidratantes devem ser usados de acordo com o tipo de pele. Já nessa idade, o homem pode começar a utilizar um creme de prevenção de rugas, inclusive para a região dos olhos. Porém, a produção do colágeno ainda é suficiente. New Star Concessionária Premium. A estrela do seu caminho. Na Avenida São Luís, Rede França, Turu. Opa, eu sou Luiz Almeida. Tamo juntos novamente na sexta-feira aqui na Difusora. Então você já sabe, se for dirigir, não beba. Olha, acesse nossa fanpage, Todo Conceito Motores. Tchau, tchau.